Hag Samea. Hag Samea. Shana Tova Umetuka. Shana Tova Umetuka. Shabbat Shalom. Shabbat Shalom. Nós vamos iniciar a nossa cerimônia, o Arvit de Rosh Hashanah, a celebração que marca mais a chegada de mais um ano do calendário hebraico, a chegada de mais um ano onde os nossos destinos serão definidos nos próximos dias. E nós iniciamos usando o Marzor, um livro especial de rezas para as festas, na página 16, Hatarat Nedarim, a anulação dos votos. Ouçai-me, rogo-vos, meus senhores, todo voto, juramento, proibição e até mesmo abstinência voluntária ou imposta a terceiros em qualquer linguagem proibitiva ou qualquer pronunciamento formulado ou voto assumido e resolvido em meu coração de cumprir algum mandamento ou bom costume já praticado por 3 vezes consecutivas sem haver declarado que não o pratico como voto. Seja um compromisso comigo mesmo, seja com terceiros, tanto aqueles que são do meu conhecimento como aqueles que já os têm esquecido. De todos eles arrependo-me retroativamente e venho solicitar e implorar que sejam anulados. De forma alguma arrependo-me, Deus me livre das boas ações que pratiquei. Arrependo-me sim de haver dito expressamente, farei isto não como voto, promessa ou resolução do coração. Por isso solicito de vossas excelências a anulação de todos eles. Arrependo-me de tudo que foi mencionado acima no que concerne a atitudes físicas, espirituais ou financeiras, não obstante a necessidade jurídica e um detalhamento minucioso do voto por parte do solicitante arrependido. Saibas, meus senhores, que tantos são eles que me é impossível detalhá-los. Outro sim, não venho solicitar a anulação dos votos que não podem ser anulados. Desta forma, considerai ante vossos olhos como se os houvesse detalhado. E os anuladores respondem 3 vezes. Então, todos juntos, todos te são anulados. Todos te são perdoados. Todos te são absolvidos. Não existe nem voto, nem juramento, nem proibição, nem consentimento e resolução do coração, mas há perdão, desculpa e expiação. E da mesma forma que nos nesta corte terrestre concedemos-te a anulação, assim te sejam anulados também na corte celestial. Mais uma vez, todos te são anulados, todos te são perdoados, todos te são absolvidos. Não existe nem voto, nem juramento, nem proibição, nem consentimento e resolução do coração, mas há perdão, desculpa e expiação. E da mesma forma que nós, nesta corte terrestre, concedemos-te a anulação, assim sejam anulados também na corte celestial. Mais uma vez, todos te são anulados. Todos te são perdoados. Todos te são absolvidos. Não existe nem voto, nem juramento, nem proibição, nem consentimento e resolução do coração, mas há perdão, desculpa e expiação. E da mesma forma que nós, nesta corte terrestre, concedemos-te a anulação, assim sejam anulados também na corte celestial. Venho, pois, informar-vos que, de agora em diante, então, cancelados todos os votos, promessas, proibição, consentimentos e resoluções do coração, que venha a assumir, exceto o voto de jejuar feito no ofício da tarde, se acaso vier a esquecer-me deste consentimento e tornar a prometer, desde já arrependo-me deles e solicito que sejam considerados nulos e sem valor, não ocorridos e inexistentes e completamente sem efeito. De todos eles arrependo-me retroativamente, desde agora e para sempre.
Na página 19, iniciamos com Mismor Le David. Mismor David, Avul Adonai ben Elim, Avul Adonai kavod vaos, Avul Adonai kevod shemo, Ishtach Avul Adonai behadrat kodesh, Kol Adonai al hamayim, El hakavod hirim. Adonai, Adonai, Adonai al mayim rabim. Adonai, Adonai, Adonai al mayim rabim. Kol Adonai bakuach, Kol Adonai bechadar, Kol Adonai shover arazim, Vayshaber Adonai et arzeh ha-Lebanon. Vayar gidem kemo eger Lebanon, Vesirion kemo, kemo, kemo ven remim, kemo, kemo, kemo ven remim. Kol Adonai kotzev lachavod, esh kol Adonai yachil midbar, yachil Adonai midbar kadesh, kol Adonai cholel ayalot. Vayechesov ve'arot, uvechulo, kulo merkavot, kulo, kulo, kulo merkavot, kulo, kulo, kulo merkavot. Adonai lamabul yashav, vayeshev Adonai melech leolam. Adonai ozli hamoritem, Adonai yevarech et amo. Vashalom. Ana bechoach. Anna bechoa gedolat mincha, tatzir serura kabel rinata mecha, sagvenu tachrenu nora, magibor dorshet yehudecha kevavat shomrem, berachem tavarem rechametzit katecha tamid gomlehem, chasim kadosh berof tuvcha nachiladatecha, yachid ger leamecha pner zochre kedushatecha, shavatenu kabel ushma tzakatenu, יודעת הלומות, ברוך שם כבוד מלכותו לעולם ועד. Rogamos-te que desastes com o poder e a grandeza da tua destra as ataduras do cativeiro. Aceita o clamor do teu povo atemido, exalta-nos e purifica-nos. Ó muito poderoso, rogamos-te que preserves como a menina dos olhos os que defendem a tua unidade. Abençoa-os, purifica-os, outorga-lhes com a tua justiça benevolente e contínuo galardão. Tu que és o mais alto e santo, guia o teu povo consagrado com a abundância da tua generosidade. Tu que és exaltado unidade, volta-te para o teu povo, que sempre recorda a tua santidade. Aceita as nossas orações e ouve os nossos clamores, ó tu que conheces o encoberto. Bendito seja o nome daquele cujo glorioso reino é eterno. Na página 20, Lecha Dodi. Vem, meu bem-amado, ao encontro da noiva. O Shabat aparece, vamos recebê-lo. Lechado de Likratala, Beneshavat Nekabela, Shamor Vezachor Bedeburecha, Rishmianu El Hameyucha, Adonai Echad Shemo Echa, Leshem Teferet Veletehila. Lechado di likrat halam, b'nei Shabbat mekabela, likrat Shabbat lechu v'nelcha,
que remekor haberacha merosh mekedem nesucha sof mase b'mashavat echlam lecha dodi likrat kalam v'nishama nekabela yaminu semol tefrotzi v'et hadonai taritzi aliyad eshvene barzi v'nish mechavena gila lecha dodi likrat kalam v'nishabat nekabela boi v'shalom materet bala Kan berina uetzachola, tomune amse gola. Oi chalat shabbat malketam, lecha dodi likrat kala, pene shabbat nekabela. Vem, meu bem-amado, ao encontro da noiva, o shabbat aparece, vamos recebê-lo. Bem-vinda seja a coroa do seu esposo, entra minha bem-amada, vem com canto, com alegria, com regozijo para o meio dos fiéis da nação tesouro, vem a noiva, vem Shabbat, a rainha. Na página 21, Mizmor Shir Leon HaShabbat. Só liberar o dele no canal 8. Mizmor Shileyom HaShabbat Tov lechodot l'Adonai Ulezamer leshim ha'ilyom Ulezamer leshim ha'ilyom לחגית בבוקר חסדך ומונתך בלילות עלי אסור ולנבל עליך היגיון בחינור כי שמחת אני אדוני בפעולך במעשה ידך רנחי מגדלו מסך אדוני מאות עמדו מחשבותך איש בר לא ידע ורסיל לא יבין את זאת בפרוח רשעים כמו עשה והציצו כל פעול להבם לחישם דעת ואתה מרום לעולם אדוני כי הנה אויבך אדוני כי הנה אויבך אויבדו יפרדו כל פעולי אבן ותרם כקירם קרני בלותי בשם אמרנן ותבטני בשוריי בקמים עלי מרעים תשמעני אוזניי צדיק אתה מח יפרח כחץ בלבנו משגה שתולים בבית אדוני בחצרות אלוהינו יפריחו עוד ינובון בסביבה דשנים ורנים יריו להגיד כי אשר אדוני צורי ולא אבלת בו אדוני מלאך גאות לבש Adonai malach geut lavesh lavesh Adonai oz chita zaraf tikom tevel baltimot נכון כי השמאת מעולם אתה נשאו נחרות אדוני נשאו נחרות כולם ישאו נחרות תוך ים מקולות מים רבים אדירים משברי ים אדיר במרום אדוני
edotechanem no meot, levetechana vakodesh Adonai, leorech yamim. O eterno reina, está revestido de majestade, o eterno está revestido, está cingido de força, assim o mundo também está estabelecido, não pode ser abalado. Firme está o teu trono desde a antiguidade, tu existe desde a eternidade. Os rios levantaram, ó eterno, os rios levantaram a sua voz, os rios levantaram o seu fragor, mas que as vozes de muitas águas, mais que as vagas poderosas do mar, o eterno é poderoso nas alturas. Os teus testemunhos são fidelicíssimos, a tua casa está embelezada pela santidade, ó eterno, para todos sempre. Recitamos o Kaddish e a Tom pelos enlutados. Yit gadal veit kadash merabá. Amém. Be'alma devarachiru tevim lich malchut tevit machpur kanevikarech meshichem. Amém. Bechaychonu ve'mechonu ve'gayedichol bet Israel bagalavizman karivem ruamen. Yeh Hashem Merabah Mevarach Le'alam U'Le'almaya Yitbarach Ve'yishtabach Ve'yitpar Ve'yitroman Ve'yitnaseh Ve'yitchadal Ve'yitchalel Ve'yitchalal Shemedek Busha Berecho Amen Le'alam Inkol Birchata Ve'shirata Tushbechata Ve'nimachta Damina Be'alma Ve'emru Amen Amen Yeh Shalom Rabah Min Shemaya Ve'chaim Tovim Aleinu Ve'al Kol Yisrael Ve'emru Amen Se shalom bimromav, voya se shalom aleinu, ve'al kol Israel vemru, amen. Amém. Na página 23, voltados para Yerushalayim, você e sua casa, aqui na sinagoga nos voltamos para Baruch HaKodesh, recitamos a leitura do Shema e suas bênçãos. Barechu. Barecho et Adonai Mevorach leolam vayit Baruch ata Adonai Baruch hu Baruch shemo Elokeinu melech haolam asher bedivar omar ivaravim Pocheach mach poteach shearim Uvitvuna vemeshaneitim Umachalif et chazemanim ומסדד את הכוכבים במשפרות אכן ברק יקיצורנו בורא יום ולילה כולל אור מפני חושך וחושך מפני אור ומעביר יום מבים לילה ומבדיל ביון ובין לילה אדוני צבאות שמות אל חי וקיימת בנמלוך עלינו לעולם ועת ברוך אתה אדוני ברוך וברוך שמו המרי ורבי Israel
Tatsir mimenu leolamim, Baruch ata Adonai, Baruch Baruch Shemo, Ohev Amo, Yisrael, Amen. Shema Israel. Shema Israel, Adonai Eloheinu, Adonai מלכותו לעולם ועד ואהבת את אדוני אלוהיך בכל לבביך ובכל נפשך ובכל מאודיך וכיומך דברים האלה אשר אנוכי מצווך היום על לבביך ושנתם לבניך ודיברת בם ושבתך בביתך ובלכתך בדרך ובשולבך ובקומך וקשרתם לאות על ידיך ורעיום לתותפות בין עיניך וכתבתם על מזוזות ביתך ובשעריך והיה אם שמוע תשמעו אל מצוותי אשר אנוכי מצוותכם היום לאחווה את אדוני אלוהיכם ולבדו בכל לבביכם ובכל נפשכם ונתתי מטר ארציכם ביתו יורם על קוש וסבתה דגניך ותירושך ויצריך ונתתי אסף בשדך לבהמתך וחלת וסבת ושמרו לכם פן יפתי לבביכם ושרתם ועבדתם על אורים יחדים וחשתך ביתם לכם וחרה ושמתם את דברי אלך על לבביכם ועל נפשכם וקישרתם אותם לאות על ידיכם ורעים לתותפות בין עיניכם ולימדתם אותם אל ביניכם לדבר בם בשבתך בביתך ובלכתך בדרך ובשולבך ובקומך וכתבתם על מזוזות ביתך ובשעריך למם ירבו ימיכם ומביניכם על חדמה שנשבע אדוני לבותיכם לתת לכם תמיכה שמי על הארץ ויאמר אדוני אל משה למור דבר אל בני ישראל ואמרת לכם יעשו לכם ציצית על כנפי בגדיכם נדורותם ונלתנו על ציצית הכנפית ילתכלת והיה לכם לציצית וראיתם אותו זכרתם אל כל מצוות אדוני ועשיתם אותם ולא תתורו אחרי לבביכם ואחרי עיניכם אשר אתם זונים אחריכם למהם תשקרו ועשיתם אל כל מצוותי והייתם קדושים לאלוהיכם אני אדוני אלוהיכם אשר חוצאתי חרם ארץ מצרים להיות לכם לאלוהים אני אדוני אלוהיכם אדוני אלוהיכם אמת ouve Israel
o Eterno é nosso Deus, o Eterno é um. Bendito seja o nome daquele cujo glorioso reino é eterno. E amarás o Eterno teu Deus de todo o teu coração, de toda a tua alma e de todo o teu poder. E estarão permanentemente no teu coração estas palavras que hoje te recomendo. E as ensinarás diligentemente a teus filhos e falarás a respeito das mesmas quando estiveres sentado em tua casa e quando estiveres andando pelo teu caminho, quando te deitares e quando te levantares. E as atarás como um sinal na tua mão e serão por frontais entre os teus olhos. E as escreverás nos umbrais da tua casa e nas tuas portas. O Eterno vosso Deus é verdadeiro. Tomem seus lugares na página 25, Emet Vemuná. Vemuná kolzot vekayem aleinu kichu Adonai Eloheinu ven zulato v'anachnu Yisrael amo Apodeinu miyat melachim malkeinu Hago aleinu mikaf kol haritzim Hayil hanifra lanu mitzareinu V'cham shalem gemlohol gemol L'chol yoyve nafshenu Haose gedolot aden cheker Nisim v'niflaot Aden mishpar hasam nafshenu Bechayim Velo natam lamot hagleinu Hamadricheinu al balmot oyvenu Vairem karneinu al kol sonenu Haose lanu Nisimu nekama befaro Ototu muftim behemad benechama Hamakev evrato kol behore mitzrayim Vayotzetamo Yisrael mitocham lecherut olam Hamavir banav ben gizreyem sof emet Chotfechenu vetzonechem bebitech omot dibah Verau banav gevurato Shibechu vechudu lishmo Umalchuto beratzon kibelu alechem Moshe v'nei Yisrael Lechanu shirra besimcha rabba Ve'amru chulam Mi chamocha Mi chamocha ba'erem Adonai Mi chamocha nedar v'kodesh Mi chamocha ba'erem Adonai Mi chamocha nedar v'kodesh Nora Mocha ba'elem Adonai Micha mocha Nedar v'kodesh Micha mocha ba'elem Adonai Micha mocha Nedar
malchutecha reu venechach bocheyam lefne Moshe zeilianu veamro Adonai imloch leolam vayir venemar kifada Adonai et Yaakov ugelot miat chazak memeno baruch ata Adonai baruch baruch shemo al Israel poderosos como tu eterno, quem é como tu poderoso de majestosa santidade, temido e louvores, operando maravilha, os teus filhos viram a tua glória, eterno nosso Deus, quando tu fundistes o mar, unânimes todos louvaram e reconheceram a tua realeza, dizendo, o eterno reinará para sempre, e assim é dito, porque o eterno redimiu a Jacó e o livrou da mão do mais forte do que ele, bendito sejas tu eterno, que redimistes a Israel, amém. Tomem seus lugares na página 27, Bênção Hashkiveinu. Hashkiveinu Adonai Eloheinu לשלום ורמידנו מלכנו לחיים טובים ולשלום ופרוץ עלינו סוכה שלומך ותקננו בצע טובה מלפניך וראשינו מחרה למען שמך והגן בדנו ורסל מעלינו עבד עבר וחרב ורב היגון ורסל שטן מלפנינו ומאחרינו ובצל כנפחה קצת אסתירנו כי אל שומרנו מצילנו אתה כי אל מלך חנום ורחמתה ושמור צאתנו ואינו לחיים ולשלום מעתה ועד עולם ופרוץ עלינו סוכר רחמים וחיים ושלום ברוך אתה אדוני הפורץ סוכת שלום עלינו ועל כל עמו ישראל ועל ירושלים seguimos com Vexamro, e guardarão os filhos de Israel o Shabat, para fazer do Shabat por suas gerações uma aliança perpétua. Entre mim e os filhos de Israel, o sinal é ele para sempre, que em seis dias fez o Eterno os céus e a terra, e no sétimo dia folgou e descansou. Vexamro, bene Israel, Shabbat, et ha-Shabbat, la-asot, et ha-Shabbat, le-dor-otam, berit olam, berit olam. עשה אדוני, עשה אדוני את השמיים ואת הארץ וביום השבים שבת שבת ויתנפש
Shofar pela lua nova no dia fixado como dia da nossa festa, pois este é um estatuto para Israel, uma ordenança do Deus de Jacó. Na página 28 nos colocamos em pé, recitamos o meio Kadesh. Yit gadal veit kadash merabah. Ve'almad evarachirotev emlech marchotev itmach purkanev ikarech meshichem. Amen. Ve'chaychonu ve'mechonu ve'chaydechol bet Yisrael bagalav zman kariv emru amen. Amen. Yehreshem merabah mevarah le'amah ule'almeh almayah itbarah. Ve'ishtabach ve'itpar ve'itromad ve'itnase ve'itchadal ve'ithalel ve'ithalal shemede kedusha berecho. Amen. Le'ala, le'ala mikol merchata ve'ishrata tushbechata ve'nemachtad amiram be'alma ve'emru amen. Amen. Ainda na página 28 rezaremos a Amidá silenciosamente. Pelos enfermos de nossas casas, da casa de Israel, pedimos que o Eterno, bendito seja Ele, traga e conceda a cura completa.
Na página 37, seguimos recitando juntos: e acabaram de criar-se os céus e a terra e todo o seu exército. E terminou Deus no dia sétimo a obra que fez, e cessou no dia sétimo toda a obra que fez. E abençoou Deus no dia sétimo e santificou-o, porque nele cessou toda a sua obra que criou Deus para fazer. Bendito sejas tu, eterno nosso Deus e Deus de nossos pais, Deus de Abraão, de Isaac, de Jacó, Deus grande, poderoso e temido, ser supremo que criou com a sua misericórdia o céu e a terra. A sua palavra serviu de escudo aos patriarcas, rei santo e sem igual, que faz repousar o seu povo no seu santo dia de Shabat, porque o ama e quer que ele se recreie. Nós o serviremos com respeito e veneração e daremos graças ao seu nome, todos os dias, em todos os tempos, com todas as bênçãos e agradecimentos ao Senhor da paz, que santifica o Shabat, abençoa o sétimo dia e concede uma santa recreação ao seu povo que dela goza com delícia em comemoração às obras da criação. Nosso Deus e Deus de nossos pais, rogamos-te com prazer-te em nosso repouso, santifica-nos com os teus mandamentos, coloca a nossa parte em tua lei, faz-nos saciar da tua bondade, alegra a nossa alma com a tua salvação e purifica o nosso coração para servir-te de verdade. E faz-nos herdar eterno nosso Deus, com amor e com agrado, o Shabat da tua santidade e folgue nele todo Israel, o qual santifica o teu nome. Bendito sejas tu, eterno, que santificas o Shabat. Tomem seus lugares na página 38, Lê David Mizmor. Abre-se a arca sagrada. Eu leio e a congregação repete. Ao Eterno pertence a terra e a sua plenitude. Ao Eterno pertence a terra e a sua plenitude. O mundo e os que nele habitam. O mundo e os que nele habitam. Pois ele afundou sobre os mares e sobre os rios a estabeleceu. Pois ele afundou sobre os mares e sobre os rios a estabeleceu. Quem subirá ao monte do Eterno? Quem subirá ao monte do Eterno? E coração que não jurou em meu nome em vão. Que não jurou meu nome e não jurou falsamente. E não jurou falsamente. Receberá do Eterno uma bênção. Receberá do Eterno uma bênção. E dele que é o Deus da sua salvação. E dele que é o Deus da sua salvação. A justiça. A justiça. Tal é a geração. Tal é a geração dos que a ele recorrem. Dos que a ele recorrem. Dos que buscam a tua face. Dos que buscam a tua face. Ó Deus de Jacó. Ó Deus de Jacó. Ergue as portas. Ó, ergue as portas. As vossas cabeças. As vossas cabeças. Levantai-vos, ó portas. Levantai-vos, ó portas. Antigas. Antigas. E entrará o Rei da Glória. E entrará o Rei da Glória. Quem é o Rei da Glória? Quem é o Rei da Glória? O Eterno, forte e poderoso. O Eterno, forte e poderoso. O Eterno, poderoso na batalha. O Eterno, poderoso na batalha. Erguei, ó portas, as vossas cabeças. Erguei, ó portas, as vossas cabeças. Sim, erguei-as. Sim, erguei-as. Ó portas antigas. Ó portas antigas. E entrará o Rei da Glória. E entrará o Rei da Glória. Quem é esse Rei da Glória? Quem é esse Rei da Glória? O Eterno dos Exércitos. O Eterno dos Exércitos. Ele é o Rei da Glória. Ele é o Rei da Glória. Fechamos a Arca Sagrada. Nos colocamos em pé para recitar o Kadish completo. It gadal vet kadash meraba Amen Ve almad varachirot evlemlich malchut evit machpur kanevi karech meshiche Amen Ve chay chon ve mechon ve chay dechol bet Israel bagalov zman kari ve mru amen Amen Ye reshem meraba mevarach Le'alam u'le'alme halmaya Yitbarach Ve'ishtabach ve'itpar ve'itroman ve'itnase ve'ithadal ve'ithalel ve'ithalal Shemed ha'kedusha berecho Amen
ala le ala min kol berhata vishrata tus berhata vede martada miram be alma vem rua mehen. Amen. Et kabal tsa te hon va te hon de kol bet Israel kodan va hon de vishmaya vem rua mehen. Amen. Yechesh ala marraba mim shemaya vechaim tovim aleinu ve al kol Israel vem rua mehen. Amen. Oh, Jose, shalom. Bem romar, olha se shalom aleinu, ve al kol Israel, emru amen, oh se shalom bem romar. Oya se shalom aleinu ve'al kol Israel ve'meru ve'meru amen. Yahase shalom, yahase shalom, shalom aleinu ve'al kol Israel. Yahase shalom hoy, yahase shalom hoy, shalom aleinu ve'al kol Israel. Yahase shalom, yahase shalom, shalom aleinu ve'al kol Israel. Yahase shalom, yahase shalom, shalom aleinu ve'al kol Israel. Yahase shalom, yahase shalom, shalom aleinu ve'al kol Israel. Vemero, amen. Oi. Tomem seus lugares na página 38, Le David. Mizmor Le David, Adonai Roi. Página 39, Mizmor Le David. Mizmor Le David, Adonai, Adonai roi lo yechsar, bine odeshe. Barceni al memenuchot yenachaleni nafshi oisho yeshovev icheni v'magilet zedek yaleman shemoh gan ki elech begetz lamavet lo irara atay madi shiftecha u'mishamtecha hema yenachamuni tachro lefanai shulcham neget sorerai dishanta v'shemen roshi kosir revaya achto v'chesed idirfuni kol yemechaya v'shavti bevet Adonai leorech yamim. Meio Kadish, nos colocamos em pé. Id gadal v'id kadash merabah. Alma de barachirote v'amlech malchote v'dimach kurkane v'ikarech meshichem. Amen. V'chaychonu v'emechonu v'chaydechol bet Yisrael bagala v'zman kari v'emru amen. Amen. Yehreshem merabba mevara le'alamu le'alme almaya vit par vit roman vit nas vit radal vit halel vit halal sheme de kedusha berecho amen le ala le ala min kol birchata vishrata tosh birchata vene machtada mina belma vemru amen amen barichu ba rechu Adonai,
Seguimos na página 40, tomem seus lugares, além no... Aleinu leshabeach ladon hakol latet gedola leotzer bereshit shelo hoasano kegoech haratzot velo samano kemeshpechot hadama shelo sam elkeinu kachem vegohor aleinu kechol chamonam vachnachnu korim ומשתחווים ומודים לפני מלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא שעומדות כשמיים ועוצר הארץ ומושב קרוב השמיים ממעל ושכינתו זו ושכינתו זו וגוברכן מרובים הוא אלוהינו אינות אמת מלכנו אפס עולתו קקתו ותורתו ועדת היום ועדת היום בשבותם אלף אבך כי אדוני הוא האלוהים בשמיים ממעל ועל הארץ ועל הארץ מתחת אינות ועל כן נקווה לך אדוני אלוהינו מהארץ וחיילים קרות יקרתו לתקם עולם במלכות שדי בכל בני בשר יקרוב בשמך לא כוונות אליך כל רשת ארץ יכירו ויתהו כל שובי תבל כי לך תכרה הכל ברך תשבע כל השם לפניך אדוני אלוהינו יחרו ויפולו ולבות שמחה עיקר יתנו וקרא בכולם אל כל מלכותיך ותמלוך עליכם מחרה לעולם ועד איך המלון שלך יהיו לעולמת אל תמלוך בכבוד ככתוב בתורתך אדוני מלוך לעולם ועד ונאמר בחיי אדוני למלך על כל הארץ היום ההוא ביום ההוא יגיה אדוני יחיי ונאמר יחיי אדוני ונלך על כל הארץ ביום ההוא ביום ההוא יגיה אדוני יחד ושמו ושמו Ainda na página 41, recitamos o Kadish Yatom pelos enlutados. Id gadal veid kadash merabah. Amen. Ve'alma devarach irute, ve'emlich malchute, ve'tmach purkane vikarech meshiche. Amen. וחי חונו ומחונו וחי ידי כל בית ישראל ובגלה וזמן קריב אמרו אמן אמן יחי שמר הבא מברך לעלם ולעלמי עלמיה ישתבח ויתפר ויתרומן ויתנשא ויתחדל ויתחלל ויתחלן שמדי קדושה ברכו אמן לעלם
Allah mikol birchata veshirata tush bechata venemachta damiram be'alma v'emru amen. Yereshel maraba mim shemaya v'chaim tovim aleinu ve'al kol Israel v'emru amen. Se shalom bim romav, huya se shalom aleinu, ve'al kol Israel v'emru amen. Tomem seus lugares na página 42, Adonolam. Adonolam, Asher Malah, Eterenko, Yetzinivrat, Lech Nassal, Berev Zokol, Azay Melech, Azay Melech, Shemo Nikra, Ve'acharei, Kerot hakol levado imloch nora ve'ohaya ve'ohve ve'chorie ve'chorie betifara Adon olam asher malach beteren kol etzen nivrat le'enasal berhem tzokol azay melech shemo nikra ve'acharet kechlot hakol levado imloch nora ve'hu chaya ve'hu chove ve'hu chie betifar Adon olam asher malach beteren kol etzen nivrat le'enasal berhem tzokol azay melech shemo nikra ve'acharet kechlot hakol levado imloch nora ve'hu chaya ve'hu chove ve'tifar ve'hu chaya Vehuvie betifara veho echad vehen sheni leram shechlo leachmira vele reshet vele tachle. Velo ha'os, velo ha'os, vecha mizra, vecho ele, vehai wale, vetzor heble, vetzara, vecho nese, o manos le, Menan kose, menan kose, beyom mekra, beyado, af ketroche, betisham, veaira, vemruche, geveate, Adonai le, Adonai li, velo ira. Adon olam asher malach beteren kol etzen nivrat le'enasal bechefzo kol azay melech shemo nikra ve'acharet kechlot hakol levado imloch nora v'chu chaya v'chu chove v'chu chie betifar Adon olam asher malach beteren kol etzen nivrat le'enasal bechefzo kol azay melech shemo nikra ve'acharet kechlot hakol levado imloch nora v'chu chaya v'chu chove betifara v'chu chaya v'chu Uriye Betifara. Seguimos com Migdal. Ai, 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 Ishtaba nimtza v'ni'ert metziyuto Echad v'n yachid k'yichudov
Nemtsov Leach Dodok Em lo demot chagov Benogov Lo nacharoch elav Kedushato Kadmom lechor davar Asher nivram Rishon ven reshit lereshito Heno adon olam lechor notzar Yore gedolato malhoto Shefa nebuato Segolato veti fardon lokan beIsrael ke Mosheod nave umabitet emunato Torat emet natam leamoel aliad nevu neman emabeto Loya Khalifael Velo Yamir Dato Leolamim Lezulato Sofe Veodea Setareno Mabit Lesovdavar Bekadmatom Gomelech Chesed Kemi falo notem lerasharat kerishato Ishlach lechetz yamin meshicheno levdot mechakeketz yeshuato Metem nechayechel verov gazdo Baruch Haded Hashem Tehilato Ay, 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 ay Ay, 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 ay Ay, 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 ay Ay, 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 ay Chaechel Merov Hasdo Baruch Haded Hashem Tehilato Na página 43 seguimos Antes de fazer o Kiddush, recitamos, os homens recitam Leshana Tová, Tikatev, Vetechatem. Leshana Tová, Tikatev, Vetechatem. E as mulheres, Leshana Tová, Tikatvi, Vetechatani, Temi, Vetechatemi. Leshana Roba, Leshana Tová, Lekatvi Veterratemi. Ainda nesta página 43, Kiddush para as noites de Rosh Hashanah.
Haim Sameach. Haim Sameach. Enquanto preparamos aí o vinho para o Kiddush de Shabbat, agradecer a todos os nossos convidados. Sejam todos bem-vindos. Também os internautas que nos acompanham pelo nosso canal no YouTube e também pelo Facebook. Agradecemos a participação de todos vocês. Iniciamos hoje o Festival de Rosh Hashanah, que compreende, a partir desse momento, Yamin Noraim, os dias temíveis, que compreende o primeiro de Tishrei até o dia 10, que é o Yom Kippur. Depois seguimos com as festividades de Sukkot, com a festa de Shemini Atzeret e também Simchat Torah, que é quando nós concluímos e reiniciamos o novo ciclo da leitura da Torá. Esse Shabbat, que também recebe o feriado de Yom Teruah, de Rosh Hashanah, cabeça do ano, nós temos várias leituras que, além das preces, como percebido, nos convida a esse retorno, a fazermos essa Teshuvah, já para os dias de Yom Kippur. Dentre todas as leituras, para o segundo dia de Rosh Hashanah, que é domingo, existe a leitura de Bereshit 22, que fala do momento em que Avraham levava seu filho Isaac a Aguedá, que era o sacrifício, que é da onde nós temos o princípio e a tradição do toque do shofar, do carneiro que aparece exatamente para substituir a Isaac, filho de Abraão, que foi apresentado como sacrifício. Daquele choro e daquele som é o dia de Yom Teruah, em que todos nós somos convidados a fazer esse retorno, a fazer essa Teshuvah, a comparecer diante do Santo, bendito seja Ele. Teremos muitos choros nessas leituras. Nós veremos Hana na sua aflição, que comparece diante do sacerdote. Nós temos a aflição de Sara, como a mãe, fora do seu período, esperando seu filho, a promessa de Deus de um filho, Isaac. Nós temos o choro de Agar, que é despedida por Sara e Abraham da presença de Sara. E nós temos o choro de Ismael, o filho de Abraão, a quem Deus socorre e faz dele também uma grande nação. Nós poderíamos entender hoje, nesse dia em que Israel assina um acordo de paz entre os Emirados Árabes, nós poderíamos entender isso, nós vamos entender isso, mas não antes de compreendermos de que forma Hashem fará o concerto na sua própria casa, né? E é na fala de Jeremias, que compreende o segundo dia de Rosh Hashanah, em que ele diz: aquele que espalhou Israel voltará a reuni-lo. Eles voltarão do norte, de todos os lugares, e terão seus caminhos aplainados, eles terão seus caminhos distribuídos, e eles voltarão. E Jeremias diz assim: digam às nações de que Israel será reunido. Entre todos os choros mencionados aqui, nós precisaremos compreender o choro de Rahel em Ramala, quando esta vê os seus filhos sendo espalhados, e o diálogo que Jeremias, o profeta, desenvolve sobre o retorno de Efraim. Hoje nós falamos sobre o retorno do Estado de Israel de 1948, mas também em Rosh Hashanah, o dia em que Hashem julga todos os povos, homens e mulheres, judeus e não judeus, também é o dia da recordação, dia de Yom HaZikaron, o dia que Deus lembra das suas necessidades, do seu longo período em que você acumulou seus pedidos. É
o dia da lembrança em que será chamado a Efraim, e esse diálogo que Efraim desenvolve é uma predisposição de fazer teshuvá e de fazer retorno. E vamos compreender durante todos esses dias, a partir de hoje, além das bênçãos, das orações, vamos compreender, antes de entendermos o papel de Ismael, antes de entendermos o papel de Esav, de Edom, de que forma Deus está consertando a relação entre Judá e Efraim. E isso também acontece no dia de Yom HaZikaron, o dia da lembrança. E esse recado foi dado não só aos judeus, mas também a todas as nações, de que o resto de Israel ele tornará a trazer, e de que o choro de Rahel, o choro de Raquel, será cessado. Ela não chorará mais pelos seus filhos, porque todos serão trazidos de volta. Antes de entendermos o Olam Rabá, vamos entender e compreender de que forma Hashem está trazendo o conserto, não só para o judaísmo, mas como também para as tribos antes espalhadas, que são as 12 tribos de Israel. E isso é chamado também no dia de Yom HaZikaron, no dia da recordação, no dia da lembrança, no dia do toque do shofar. Nós vamos agora ao Kiddush dessa festividade. Eu volto novamente a palavra ao Shimon. Hag Sameach. Nos colocamos em pé para recitarmos a bênção de santificação, a bênção do vinho. Recitamos Yom HaShishi. Yom HaShishi vayichulo hashamayim vecharis vechol tzevam vayichal Elohim bayom HaShivi melachto asher asa vayishbot bayom HaShivi mikol melachto asher asa vayivaret Elohim et Yom HaShivi vaykadesh oto kivot shava mikol melachto asher balav Elohim lasot. Savri maranam, lechai, Maruch atah Adonai, Eloheinu melech haolam, Bore peri chagafen, Amen. Lechaim, lechai. A santificação do dia. Bendito sejas tu, eterno nosso Deus, Rei do Universo, que nos escolhestes dentre todos os povos, nos exaltastes acima de todas as línguas e nos santificastes com os teus mandamentos. E tu nos tens dado com amor, o eterno nosso Deus, este dia de Shabbat e este dia da recordação do toque do shofar, com amor, dia festivo de santa convocação, em memória da partida do Egito, porque tu nos escolheste e nos santificaste dentre todos os povos, e a tua palavra é verdadeira e firme para sempre. Bendito sejas tu, eterno Rei de toda a terra, que santificas o Shabat, Israel, e o dia da recordação. Amém. Amém. Recitamos a bênção Herriano.
Baruch Ata Adonai. Baruch Baruch Shemo. Eloheinu Melech Haolam. Shehechiyanu Vekiyemanu Vehigiyanu Lazman Hazem. Faremos a Netilat Yadayim, a lavagem das mãos. Acredito que esteja na parte de trás, então, para nos organizarmos, como que está ali? É uma mesa só? Duas mesas. Então, a das mulheres está no canto e a dos homens mais próxima à porta. E você que está nos acompanhando, esta é a sinagoga Anusim Brasil, celebrando o Arvit, o recebimento de Rosh Hashanah. Faremos agora a lavagem das mãos. Yohanan Shaul falará com os nossos amigos que estão nos acompanhando, centenas de pessoas nos acompanhando aqui hoje, e ele dará a sua palavra de bom ano. Shalom a todos. A passagem de um ano ou um aniversário nos leva a três considerações que são sumamente importantes. O ano que passou nos dá oportunidade de fazermos uma avaliação. Como foi o ano? Foi positivo? Foi negativo? O que fizemos? O que dizemos? Como foi nosso tratamento no aspecto social? Tudo. Como administramos nossas finanças nessa pandemia? Tantos momentos de necessidade, dor de pessoas que perderam seus entes queridos. E demais coisa que nos faz avaliar muita coisa, nos faz pesar, colocarmos na balança isso. E o presente é a segunda consideração. E, levando em conta a avaliação que fizemos no passado, então, agora nos propomos, fazemos o propósito, abrimos uma objetividade na nossa vida que queremos fazer, onde queremos chegar, qual o nosso crescimento espiritual.
O que, que nós não fizemos no ano passado? O que, que nós estamos pretendendo fazer dentro de nossas metas espirituais? E dentro do propósito espiritual que fazemos hoje, será então o futuro a partir de amanhã. Segunda, terça e vem o primeiro mês, segundo mês e outros, até chegarmos outra vez em Rosh Hashanah. Nós queremos agradecer a todos vocês que nos acompanharam nesse ano velho, mandando sua sedaká, seu macei, seu dízimo, nos ajudando, divulgando aquilo que nós com tanto carinho e amor colocamos em nossas redes sociais, ou seja, através de nossas publicações da Nusim Brasil, para elevar a tua alma, para abençoar você. Cada dia nós temos em nossas aplicações coisas que trazem, elevam, trazem a você alegria, prazer, contentamento, com críticas positivas, construtivas, para que você seja a melhor joia para o eterno. A melhor joia para tua esposa, para teu esposo, para os teus filhos, para os teus pais, para as pessoas que te cercam. E nós aqui em Anusim Brasil fazemos tudo em nossas aplicações, colocando a você diversas coisas para você analisar e aplicar em sua vida. Portanto, é um grande prazer ter a audiência de vocês nessa noite. E nós aqui com uma alegria, visitante de muitos lugares, cada um protegido da forma que somos orientados. Meus amigos queridos que nos escutam, para nós é um grande prazer e alegria tê-los a vocês como ouvintes de nosso programa Anusim Brasil. E também estamos com a Rádio Judaica Portuguesa, que também nos ajudam a divulgar nosso trabalho, fazendo ligar a você bendições, fazendo ligar a você sugerências para elevar tu estado espiritual em la presença do Eterno. Agradecemos muito a vocês que sempre estão em contato em nosso chat e demais de las más diversas formas. Yo también agradezco mucho porque cada día ustedes me escuchan en mi shiur que hago todos los días, y que las bendiciones del Eterno puedan estar sobre tu vida, que la bendición del Eterno esté sobre tu vida, sobre tu familia, sobre tu trabajo, sobre tu salud, sobre todo aquello que es teu, más que você dedicó al Eterno. Shana Tová Umekutá. São muitas pessoas que nos acompanham de diferentes lugares do Brasil e nós vamos anunciar aqui. Mande o seu nome e a sua cidade. Nós vamos anunciar aqueles que estão nos acompanhando e em instantes Benjamin Zeit dará uma mensagem também para vocês de Ano Novo. O Cordeiro do Rio de Janeiro, a Vera Lúcia, está nos acompanhando, a Laila, Eugênia Valente, José Carlos, Nilce Hilmer, do Rio de Janeiro, a Érica Otávio, Raxamer, a Cláudia Pereira Costa, de Brasília, Distrito Federal, a Mari Rocha, Cristiane Coelho, o Graça, Ana Karenini, o Osvaldo Sarnoski, de Telêmaco Borba, a sua esposa Nevinha, Shana Tová Umekutá, Shabbat Shalom, José Roberto Oliveira, Carlos Romero, Cláudio Ferreira. Benjamin Zeit dará uma palavra a vocês que estão nos acompanhando. Shalom. Nós temos aqui o orgulho, a gratidão do Eterno por mais um ano que se completou e que se inicia agora um novo ano. Nós temos que dar graças ao Eterno por tudo aquilo que Ele nos trouxe,
que Ele nos traz e por aquilo que Ele nos trará. Muitas dessas coisas, a grande maioria, nós não fazemos ideia do que seja. Nós temos graças, nós recebemos graças que nós não sabemos que elas estão acontecendo, mas elas estão acontecendo no momento, nesse momento agora. Daqui a um ano, muitas vezes, a pessoa vai lembrar, puxa, aconteceu aquilo ali de bom comigo. Foi o Eterno que te trouxe. E Ele não disse que trouxe, mas trouxe. Então, eu tenho a trazer aqui, revelar a satisfação que eu tenho, a alegria que eu tenho de fazer parte dessa bela, belíssima associação Anucim Brasil, com a sinagoga, a nossa sinagoga Anucim Brasil. E que tantas pessoas fazem parte desse nosso grupo, dessa nossa associação, que nós estamos aqui apenas e tão somente para louvar ao Eterno, Deus único e verdadeiro, indivisível. Esse é o Eterno. Shalom. Muito bem, Zait. O Marcos Pini, de Natal, Juraci Alves, de Manaus, Cláudia Tavares, Nelson Domingues, Paraguaçu, Tiago Darcino, de Taubaté, São Paulo, Marcos Oliveira Leôncio, de Minas Gerais, Joaquim Ramos, de Nova York, Shabbat Shalom, Shana Tová, José Carlos Kubjam e sua esposa Laura, Newton Rodrigues, Ana Catarina da Rocha, de Curitiba, Paraná, Valdevan de Praia Grande, São Paulo, Diomar Ferreira, de Campinas, São Paulo, Silvana Melo, a Dulce também está nos acompanhando, o Norata da Silva, de Esteio, Rio Grande do Sul, a Denise, filha de Sara, Shana Tová, o Manuel Henrique, Manuel Fonseca de Sobral, Ceará, a Edivina Kubjam, o Frederico Teixeira, de Fabrício Teixeira, Fortaleza, Ceará, Vanusa Santos, da cidade de Guarujá, São Paulo, Elisa Maria Ávila, de Belo Horizonte, Miriam Bates Israel, de Taubaté, Vera Lúcia dos Santos, Célia Santos, de Nova Souri, Bahia, Ítalo Gonçalves, de Joinville, Santa Catarina, olha aí, Joinville, Marcos Gonçalves, de Tucuruí, Pará, José Carlos, da Baixada Santista, de São Paulo, Eduardo Cavalcante, dos Estados Unidos, da Flórida, a Miriam e Lindomar, de Sorocaba, Roberto Soares, de Agrovila, Bahia, Agrovila 23, Bahia, Francisco Antônio, de Blumenau, Santa Catarina, Cleide Dalrové, Shabbat Shalom, Osvaldo Batista da Silva Júnior, Fernando Lima, Reginaldo de Almeida, Piracicaba. Muito bem, muitas pessoas estão acompanhando. E agora, quero convidar o Ben Blair para desejar um feliz ano novo aos nossos amigos, a todos aqueles que têm nos acompanhado. Shana Tová, prometo cá a todos. Saúdo a todos e a todas aqui da sinagoga, feliz com a presença dos Haver, dos Zahri, e também da minha filha Bárbara, que está aqui comigo, né? Comemorando todas as festas da sinagoga. Nós não pudemos fazer o Bat Mitzvah dela, né? Estava bem na época do Covid, da pandemia. Mas saúdo a todos, que todos tenhamos um ano novo doce, com as sentenças adocicadas pelo Tribunal Celeste, pelo Eterno, que os sonhos de cada um que esteja nos assistindo, que esteja aqui na sinagoga, sonhos se realizem nesse ano. São os meus votos e parabéns ao Colel, que organizou muito bem essa cerimônia, como todas as outras cerimônias, as outras festas judaicas que nós comemoramos aqui na sinagoga Anucim Brasil. Daqui a pouco teremos um jantar delicioso, aliás, é o ponto alto também, depois da liturgia judaica, o ponto alto é a culinária judaica. E convido a todos
a assistirem o canal Anuncie Brasil e o canal Anuncie Kids, que está simplesmente fantástico. Obrigado, Ben Blair. Yohanan Shaul. Quem observa aqui na sinagoga mudanças importantes? Nosso jardim, as pinturas, as cortinas, olha, novinha, bonita. Nós queremos fazer com que nossa casa seja sempre, recepcione vocês da melhor forma possível. O que, que tem? Ah, também? Ele é admirável. O nosso Hazan, viu? Tudo Kabbalah Shabbat e Shahari, está ele ali. E também nas nossas publicações. Então, nós trazemos aqui aquela palavra de incentivo a você que contribui, a você que manda a sua sedaká, a você que está sempre colocando alguma coisa na nossa conta para nos ajudar, para que nós possamos embelezar mais isto. E não só esse local, nós embelezamos também através de nossas publicações, levando as pessoas aquele alimento que é necessário, graças ao apoio financeiro, presencial e aquele apoio de você curtir e você enviar para outros seus contatos, como que se diz? Comunicar para os outros quando nós estamos transmitindo. Muito obrigado à congregação presente e a todos os que nos apoiam. Amém, amém, amém. Vamos lá, mais algumas pessoas. Amanhã nós temos o cortejo da Torá, o serviço completo da Torá, que fazem mais de 6 meses que não é realizado aqui na sinagoga no Sim Brasil. O Shaharit, às 9 horas. Vamos ali anunciar, terminamos a lavagem das mãos já, muito bem. O Luciano Matos, Jéssica, Wagner Ramos, José Carlos, o Cordeiro do Rio de Janeiro, a Mara, Mara Primavera, Charles, Bernadette, o Wagner de Imperatriz. Um Shabbat Shalom, Shana Tová Metuká, nossa comunidade de Imperatriz, de Brasília e demais localidades de Campinas. Vamos à bênção Hamotzi. Quero convidar 2 pessoas com máscaras para segurarem aqui. Então vem o Ben Blair e o Hanan Shaul segurarem. A ralá, ralá redonda, ralá diferente, especial, de Rosh Hashanah. Baruch atah Adonai, Eloheinu melech haolam, hamotzi lechem min haaretz. Amém. Betei avon. 2 pessoas para distribuir a ralá e 2 pessoas para levar o mel, por gentileza.
para mais uma palavra aos nossos amigos que estão nos acompanhando. Quero convidar o Hanoch Ben Davi, representante, nosso representante agora, né? Mas vai falar com os povos hispânicos. Hanoch Ben Davi, senhoras e senhores. Shabbat Shalom. É importante, não? É, que a nossa comunidade lembrar que não é só uma comunidade que tem um efeito só no Brasil, porque os Bnei Anusim não só estão no Brasil, sino estão no mundo inteiro, não? E o alcance de seu projeto, eu sou testemunha desse alcance, não? Que tem nos aproximado a nós, que vemos de uma terra que é diferente, que tem outro idioma, que tem outra cultura também, mas ainda vocês têm nos acolhido, e por isso é que nós temos a oportunidade de celebrar com vocês juntos as festividades. Na nossa terra é complicado fazer essas coisas, porque às vezes não tem os produtos para celebrar as festas, mas aqui com vocês juntos nós conseguimos fazer. Então, aqui, voy a hablar un poquito español, ¿no? Que estaban pidiendo representación del habla hispana, ¿no? Entonces, es importante destacar que los hermanos nos tienen ayudado en todo con lo que respecta a las celebraciones de las fiestas, y nos han dado un espacio donde nosotros podemos celebrar y vivir nuestra vida judía lo mejor posible, ¿no? ¿Qué otra cosa? Bueno, increíble, ¿no? La capacidad que tienen los hermanos del alcance, tanto en las redes sociales como en el mundo físico, ¿no? Porque a veces nosotros solo vemos lo que está de frente a la cámara, pero detrás de las cámaras tenemos un equipo que hace un trabajo increíble para que este producto final, que es el que estamos presenciando nosotros ahora, lo tengamos en vivo, que ustedes puedan verlo en internet, ¿no? Retornando ao português, não, estava falando que é importante destacar que às vezes nós, na tela da aquelas pessoas que nos seguem pela internet, a gente vê só que está na frente da câmera, mas às vezes é mais importante aquelas pessoas, aquela equipe que está detrás da câmera, que permitem que este produto que é o cumprimento das festas, seja e chegue para nós, às vezes pelo internet, não? Então é importante que você compartilhe, que você curta, que você faça o que puder para que o alcance dos Bnei Anusim, da sinagoga Bnei Anusim, chegue mais longe e possa alcançar mais pessoas como nós que vimos no estrangeiro. Agora seguimos para a bênção Perihare Haetz, a maçã com mel. Uma tradição das festas é uma tradição das nossas festas de Rosh Hashaná, envolve a maçã com mel.
recitamos a bênção. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam boreh pri haetz amen yehi ratzon melefanecha Adonai Eloheinu velohei avoteinu shetechadesh aleinu shana tova umetuka. Amém. E estamos finalizando esse primeiro serviço deste grande festival de Rosh Hashanah, que segue-se com Yom Kippur, com Sukkot, com Shemini Atzeret e Simchat Torah. Teremos aí um mês de festas, onde você poderá acompanhar todas aqui pela TV Anossi. Você que está aqui na sinagoga, você que está aí na sua casa, olhe para a pessoa que está do seu lado e deseje Shana Tová Umetuká. Shana Tová. Shalatová, Shalatová, agora é a hora. Shalatová, um ano bom e doce. Um ano bom e doce a você e a sua família. E que este ano seja de recompensa, ano de retificação do nosso povo e do nosso país. Que o Eterno possa nos abençoar. Leshana Chaba, Leshana Chaba, Leshana Chaba, Virushalayim. Leshana Chaba, Leshana Chaba, Leshana Chaba, Virushalayim. Leshana Chaba, Virushalayim Habnuya. Leshana Chaba, Yerushalayim habnuya, ay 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 ay, shana haba, Yerushalayim habnuya, shana haba, Yerushalayim habnuya, oy, shana haba, shana haba, shana haba, Yerushalayim. Leshana haba, leshana haba, leshana haba, Yerushalayim. Leshana haba, Yerushalayim habnuya. Oi, oi, oi. Leshana haba, Yerushalayim habnuya. Natová Umetuká. A você que nos acompanhou, nosso muito obrigado pela sua audiência. Estaremos aqui amanhã às 9 horas da manhã com o serviço de Shaharit Shabbat, a leitura pública e o cortejo da Torá e os comentários morais, práticos e históricos feitos pelo mais competente Minyan, que fala de Bnei Anussim para Bnei Anussim. Não deixe de estar conosco. Compartilhe agora mesmo esse vídeo com os seus amigos no Facebook e inscreva-se nesse canal, ative as notificações, ative o sininho. Assim você receberá os avisos, os alertas, todas as vezes que a TV Anussim Brasil publicar um vídeo novo ou estiver ao vivo diretamente aqui da sinagoga Anussim Brasil. Shana Tová Umetuká Hag Sameach. Até amanhã.